Jogo na tela, a gente vai começar esse Pistol Round aqui no mapa da Dunk. Bora que bora? Bora que bora! E round começando, Jaguares vem do lado do CT, equipe da SWS tá do lado terrorista. Temos a Little Z com um Defuse Kit, duas flashbangs, Arquinha também tem Smoke e HE para esse round, enquanto a equipe da SWS tem utilitários nas mãos da Laris. E o round começa tranquilo por aqui. Já vem quebrando a porta do metal, né? As jogadoras da SWS fazendo esse domínio. Olha, a Little Z já encaixou a HS pra cima da Light. Começa a acelerar o passo, a equipe da SWS, a boa, consegue uma kill. Mas a Toffer já faz essa trade de eliminação pra cima dela. É um 3x3, a Kina já tá vindo pra essa rampa, garantindo a kill pra cima da Laris. Fica com a vantagem numérica a equipe da Jaguares, porém tem duas jogadoras muito machucadas por aqui. Somente a Era fazendo a passagem ali junto com a Lua pelo metrô, vão tentando se redominar. Tem formação da jogadora pelo duto, vai fazendo o spray, né? O spray pra cima da jogadora, ela faz a eliminação pra cima da Lê. Deixa num 2x2 com 40 segundos ainda pra trabalhar a equipe da SWS. Que tem duas jogadoras com vidas, bastante vida, né, no mundo, enquanto a equipe da Jaguares se juntar não dá 30. Tá apertado para as meninas ali da equipe da Jaguares, né? Pouca vida e pouco tempo para fazer um retake caso necessário, Vicky. E começa a acelerar o passo, tem 15 segundos, garante já o plant da C4 à Lua. Enquanto tem que trabalhar agora o retake, a equipe da Jaguar estão muito machucadas, tem utilitários para trabalhar, já tem flashbang ali por parte da Little Z, mas nem vão tentar, não tem vida. Vão guardar esse colete, esses utilitários pro próximo round. Na verdade, colete não, né? Que elas estão com utilitários, então elas não têm colete. Mas vão guardar utilitários, vão deixar pra próxima. E o ponto vai ficar nas mãos da SWS para começar no 1x0 no seu mapa de escolha. Pois é, SWS vem agora abrindo o placar, né, pra contrariar as expectativas de quem diz que a Nuke é o mapa CT. Elas que vieram muito bem ali pela região do miodo conseguiram entrar com bastante facilidade até pela rampa pro bombe da B, conseguiram fazer esse plant muito bom. E é bom para as meninas da Jaguar realmente guardar esse team kit já no primeiro round, então é vantajoso para elas conseguirem guardar esse kit para esse round agora, né, caso tenha o plant da C4. Com certeza. Agora a gente vem para esse segundo round. Equipe da Jaguares força, né? Tem MAC-10, AK-47, Galil em mãos. Enquanto fica um pouco complicado ali para Jaguares, para esse armado, né? Então, grandes chances de trazer esse 2x0, mas as pistolas andam quente. E vem para um round acelerado a equipe da Jaguares ali pelo miolo. Já tem smokes utilitários sendo feitos por parte da SWS ali na região do fora. Começa a acelerar o passo, tem 4 jogadoras nessa região, enquanto somente a Lara está ficando pelas costas. A Arquinha já é encontrada pela Lua nessa passagem do fora. Dominam a região do Secret, passando já pelo metrô, vão cravando a mira. Já tem informação da jogadora ali pela escada, tem Dumbledore dominado. Bom, a mira, olha, puxa a mira jogadoras, ela consegue puxar a mira, finaliza as velas. Vai encontrando os jogadores lá e faz a eliminação. Sword finaliza também a Toffer, sobrando somente uma jogadora agora por parte da Jaguares. Domínio totalmente feito, C4 já tá no chão. E agora fica difícil a vida pra ler, né? Já tomou aquela HE, ficou com 27 de vida. Só tem a USP nas mãos, mas tem um Defuse Kit ali no bom site. Vai abrindo a mira, mas a Light tá esperta, encaixa o HS e finaliza aqui o 2x0. 2x0 para SWS, e você viu, Vicky, que quase todas as jogadoras fizeram kills nesse round, né? Só a Lai ali que fez duas eliminações, então a gente já consegue perceber que é um time que cada um tá cumprindo muito bem o seu papel, assim, cada um mata o seu, vou fazer o plant da C4 bem safe aqui. As meninas ficaram marcando bastante pixel, né? Não foram atrás, não foram correr atrás da última jogadora que estava viva, então a gente vê uma SWS bastante preparada para esse mapa e bastante contida, sabendo bem qual era o seu papel dentro do servidor. É, jogando safe, né? Melhor não perder armamentos por aqui.
Não foram buscar, mas tá de boa, tem bastante utilitário. Agora é round armado por ambas as equipes, tem smokes nessa passagem do meio, mas a equipe da Jaguares com domínio de 3 jogadoras. Lá já em ponta com a primeira, finalizando a tela, que vem abrindo a mira, Lirose garante eliminação pra cima da Era, vem posicionando enquanto a Lê tá avançando pelo amarelo. Pode encontrar com a primeira jogadora, garante eliminação, prepara a smoke, vem tentando voltar, mas não, a Ferzi acelera o passo, garantindo essa eliminação pra cima dela e ficando num 3x3 agora. Jogadores que já estão vindo pelo terra, já abre a mira ali lá e tem informação de jogadora já no terra, tenta fazer o varado, Arquinha, começa a acelerar o passo, agora a equipe da SWS por aqui. Consegue garantir o plant, garante mais uma eliminação, a Lai... Trocação acontecendo, tem eliminação pra cima da Arquinha, tem informação da jogadora já pelo cat, sobra somente a Toffer no mundo. Ela que vai avançando, já é encontrada, eliminada e o ponto fica pra SWS 3x0. 3x0 para a equipe da SWS, vai ficando bastante complicada a situação da Jaguares agora, que precisa começar a pontuar do lado contra a terrorista, a gente sabe, né, Vicky? Que é bastante ingrata a economia do lado CT, a economia das meninas fica bastante fragilizada quando elas não conseguem pontuar ou quando elas não pontuam, ganham um round, então dá aquela quebra no loss bônus das meninas, então precisa agora começar a pontuar, rever qual é a tática, talvez seja hora de um pause, já deu pra entender qual é o jogo das meninas. O round acontecendo, a Celax ainda garante uma kill pra cima da Lua com somente a ult nas 11. Olha a Toffer vindo pelas costas, finaliza a Firsey, pega vantagem numérica pra equipe da Jaguares. Mas o bom site da A tá sendo dominado, era garantindo o plant da C4 ali, então você já vem avançando, traz essa eliminação também pra cima da jogadora. E sobra agora somente a Lai e a Laris, vão acelerando o passo, Laris finaliza ali, mas já é pega em sequência pela Little Z. Tem ali o domínio do Cat, vão avançando, faz o Molotov e crava a mira já a Toffer. Vem pelo metal, a Lai consegue uma eliminação, Toffer consegue encontrar, garantindo agora o defuse da C4. E o ponto fica nas mãos da Jaguares, 3x1. 3x1 agora, né? Parece que elas escutaram a comentarista que a gente precisa pontuar e conseguiram. Tem ali agora um armamento bem melhor em mãos, conseguiram fazer esse upgrade de armamento aí, muito importante para elas, e a Little Z brilhou bastante nesse round, né, um ganho de informação grandíssimo que ela teve ali pela região do Cat, e também a eliminação que ela fez durante o plant da C4 ali, que ela conseguiu machucar bastante quem tava dentro do bombe, foi imprescindível para elas conseguirem abrir agora, se estrearem dentro do jogo. E eu vou dizer pra você aqui, Vicky, que perguntaram ali no chat se é MD1. Não, a gente vai jogar hoje uma MD3. Temos aqui o primeiro mapa da Nuke e depois Vertigo. E se necessário, teremos o Decider na frente. Exatamente, Relegation é MD3, galera. A gente veio do Qualify com o MD1, né? Mas agora a gente já chega nessa fase do Relegation com o MD3 pra gente ver quem vai passar, garantir a vitória e subir pro segundo split do Girls League. Aproveitando que a gente já tá falando aqui sobre, né, Girls League, Relegation, mande a sua interação pra gente na hashtag, Girls League com 3 R's. E olha o confronto já acontecendo, 2 kills na conta da SWS. Toffer finaliza ainda a era, mas é um 4 contra 3. A Lua tá bem posicionada, vem cravando a mira ali pelas costas, avança pelo fora, Lê, Arquinha garante eliminações, puxa de volta aí essa vantagem. Ela já finaliza uma jogadora, é encontrada pela Lua, consegue recuperar a C4 e deixa o jogo no 1x2. Jogadores que já estão dominando ali o Secret, vindo já pelo Double Door, cavando a sua mira, já outra movimentação, Arquinha abre a mira e finaliza a kill, e o ponto é da Jaguares, 3x2. 3x2, agora a Jaguares consegue pontuar. A gente percebe que o time vem mais confiante mesmo, né? Parece que elas conseguiram ter um entrosamento agora de uma vez para entrar nesse jogo. A SWS solicitou uma pausa, agora certíssimas as meninas começaram em vantagem. Viram que a Jaguares começou ali a pontuar, então agora fizeram a pedida desse pause, né? E a gente pode observar ali agora nas estatísticas que colocaram pra gente na tela, que a Lai tem um dano de utilitário grande, né? Então, assim, percebe-se que a SWS tá fazendo uso de utilitários de uma maneira um pouco maior em relação à equipe da Jaguares, que tem ali só 6 de dano de utilitário que veio da Arquinha, talvez tenha pego ali no pezinho a Molotov ou uma HE.
Então, é bom sempre, sim, especialmente as meninas que estão do lado CT, usarem essas utilitárias para travar as entradas do bombe, né? Deixar os espaços maiores, trancar esses bombes para impedir a entrada do time terrorista para dentro da área meta que elas precisam alcançar. E olha, tá sendo jogão, a gente vê que a Arquinha é uma jogadora que sempre brilha muito, sempre sobe ali no final, mas eu achei que hoje a Lirouzi, ela tá on fire, viu, Vicky? Eu particularmente gostei bastante, porque tudo que ela fez ali foi muito decisivo, né? Ela teve ações muito determinantes dentro do jogo. Com certeza, a Lirouzi é um nome forte que aparece muito atualmente por parte da Jaguares. Consegue fazer jogadas insanas, né, e recuperar rounds necessários. Então, é um nome forte. A Arquinha também vem ali aparecendo bastante. E a Toffer não tá ficando para trás, não. É a top eliminação até então da equipe da Jaguares. É, as meninas que vão aí, bastante equilibradas todas elas, né? Não existe agora, a gente ainda não tem um top fragger, assim, com bastante vantagem em relação às outras jogadoras. As duas equipes vêm bastante equilibradas, mas vi que a situação econômica da SWS não é das melhores, viu? Elas estão numa situação bastante complicada agora, perdendo dois rounds em seguida. Tem o Los Bonos que ajuda, claro, mas mesmo assim é interessante conseguir pontuar para fazer aquele banquinho, né? Deixar o banco gordo, até porque a equipe da Jaguares conseguiu recuperar o armamento que a SWS perdeu dois rounds atrás, né? Quando a Jaguares começou a pontuar. E elas pegaram uma WP, isso é uma vantagem absurda na mão das meninas que até então não tinham pontuado e direto conseguiram pegar uma WP, ter esse armamento em mãos. E a gente sabe que você tá do lado CT, dentro da NUC, você vai marcar uma garagem ou ali no rodeio da rampa. É um armamento que pode obter muita vantagem e fica bastante perigoso para quem está jogando do lado terrorista. Exatamente, é somente um ponto de diferença até então, né? O mapa que tá começando ainda, tem muita coisa para rolar, tem bastante interesse aí para trazer esse mapa, as duas equipes, né? Porque no, independente da escolha de mapas, as duas equipes querem a mesma coisa, né? A vitória. Então, tem somente um ponto de diferença, a SWA já puxa aí um pause, eu acho que pode ser até um técnico, né? Por conta do tempo já. Mas dá para usar o tempo para rolar aquela conversa também, né? De o que que tá rolando, o que que pode acontecer, vamos voltar a pontuar e continuar esse ritmo de pontuação no mapa, que é a nossa escolha. 3-1, por enquanto, tudo tranquilo, ainda tem muito jogo para rolar. E a equipe da Jaguares consegue encaixar dois rounds importantíssimos, né? Principalmente para a economia do lado CT, que é duríssima às vezes. É bastante engraçado. Eu costumo falar, Vicky, que a economia do lado CT é bastante ingrata, né? Porque você pontua vários rounds em sequência, a gente percebe em outros campeonatos, até mesmo quando a gente tá jogando um pugzinho ali com os nossos amigos, que a gente pode pontuar bastante do lado CT, mas aí você perde um ou dois rounds, você já está completamente quebrado, né? Fica bastante difícil de você conseguir se recuperar. E isso dá uma vantagem absurda para o inimigo quando você precisa ficar trabalhando com pistol ou no forçado, né? Então é bastante interessante que a Jaguares tenha em mente essa dificuldade que o jogo traz para nós, né? Claro, para todas as pessoas que estão dentro do servidor, é igual para todo mundo, vale a mesma regra. E se posicionarem bem para manter esse ritmo de pontuação. Só que a SWS não vai deixar barato, viu? Elas vão atrás, porque embora elas tenham escolhido esse mapa, picado esse mapa para jogar, a gente sabe que a Jaguares vem bastante preparada também. Com certeza, são times que com certeza estão se estudando bastante, né? Principalmente, tá tendo bastante campeonatos atualmente, então os jogadores estão conseguindo se confrontar recentemente, então estão se estudando muito, buscando ali os pontos fracos da sua adversária para conseguir crescer em cima disso. São duas equipes que estão muito fortes atualmente, com nome muito forte, trocando muito bem, fazendo mapas importantes e indo longe, né? Já chegaram aqui no Relegation buscando essa vaga no segundo split do Girls League. Quem não quer participar do Girls League, né, Pirulita? É uma premiação de 200 mil. Então, todo mundo quer buscar a sua vaga, todo mundo vai estudar muito bem para conseguir trazer esses pontos. Então, a gente já aguarda a volta, né, desse jogo, né? Nem do round, é do jogo em si.
É um jogo grande. E se as equipes chegaram até aqui, né? Elas passaram por um qualify, pelo Open Qualify. E foi uma fase bastante dura também. Tiveram jogos bastante difíceis. E tem mais uma pausa agora. Jaguares que solicitou a pausa. Provavelmente é problema técnico, né? Pra elas estarem puxando esse pause. Agora é bem possível que seja assim. Um pause técnico. A gente vai aguardar aqui para ter mais informações. Mas como eu estava dizendo, se a gente já está nessa fase aqui desse relegation maravilhoso, que inclusive eu estou esperando a interação de vocês na hashtag da Girls League com 3 R's, viu? Foram jogos muito duros, né? A gente acompanhou aqui jogos que ficaram a 14, 16 a 14, assim. Então, que você fica, nossa, o que aconteceu aqui? Ou teve diversos jogos também que foram para overtime. Então, elas realmente estão dando. E tem que dar mesmo. A gente está na Girls League, dentro do Relegation agora. Então, elas vão correr mesmo muito atrás disso. Exatamente, falando na hashtag tem ali do Bernice, mandou pra gente, rolando o relegation da Girls League com esse time lindo de casters no comando, Vicky Pirulita e Ness, então faça que nem ele, mande também a sua hashtag pra gente interagir por aqui. E temos mais duas meninas também na transmissão, que é a Nath e a Ness, a Nath e a Nanda, que fazem aí as análises de pós-partidas. Então tem bastante gente por aqui. E olha só o que temos na tela de volta, Pirulito. O jogo tá acontecendo. Era tudo que a gente queria, né, Vicky? Exatamente, tudo que a gente queria. Utilitários já estão rolando por aqui. As jogadoras vão apostando para a região dos troféus, né? Rumo a essa passagem pela rampa. A Toffer tá esperta, já faz os disparos, já vê que tá vindo todo mundo na sua direção e vai ficando mais safe pro ponto. Se elas garantem eliminação, a Toffer já vai finalizando também a Ferzen. Já tem informação da jogadora acelerando o passo, consegue fazer o confronto e traz a eliminação. A Toffer fica muito machucada, já vem recuando, mas já tem a sua companheira chegando junto por ali. Já é encontrada, vem finalizando também a Toffer. Ela era garantindo já duas eliminações. É um 3x2 acontecendo. Tem a Smoke, era que vem ali recuperando essa M4, cravando a sua mira, enquanto ainda tem a Laris vindo, né, ali pelo metrô. Tadinha, já encontra com a jogadora, tá sozinha no mundo agora. A Laris, somente uma MP5, opa, uma MAC 10, não, uma MAC 10. Mac 10. Toma a MAC 10 nas mãos, que tá pela rampa, vai encontrando ali com a Sela, que encaixa o disparo, e o ponto é da Jaguares, 3x3, tudo igual por aqui, Pirulita. Tudo igual por aqui, Vicky. O que a Toffer não fez nesse bomb B, né? Ela olhou e falou assim: nessa B não, base closed, não vai entrar. E o time da Jaguares trabalhou muito bem, muito rapidamente, né? A Toffer que logo passou essa informação que as meninas vinham da região dos troféus, como você mencionou, elas já conseguiram fazer essa rotação muito rápida. A Celox que já fez aquela primeira eliminação que ajudou muito, né? E a Toffer que finalizou ali dentro do bombe. E você percebe a calma que a Jaguares tem para fazer esse retake. Jogaram muito bem, ponto merecido. E já tem mais jogo na tela. E observa, Vicky, que desse jogo na tela vem round semi-forçado da equipe da SWS. Exato, só tem pistolas e coletes, alguns utilitários para esse round. Fica complicado a vida, né? Perderam três rounds em sequência agora. Então, já vem acelerando a Sela, que se encaixa o disparo com o seu WP, mas a Laris foi buscar, garantindo essa eliminação, recupera uma WP e começa a acelerar o passo para a região da rampa. A Laris que tá cravada nas costas, a Arquinha tá vindo fazer esse domínio e é encontrada. Já fica ali com 25 de vida, recua, vai ficando mais safe, volta lá e tenta fazer o domínio. Vão jogando safe, a equipe da SWS tenta abrir a mira e o que é isso? Traz o que é outra pra cima da Toffer e fica na vantagem numérica a equipe da SWS. Vai fazendo a passagem, tem a Lirose ali por trás do bombe, consegue aqui pra cima da Lai, mas a Furze já vem finalizando, recupera esse armamento e fica nessa vantagem. Domínio do bombsite da B garantido, C4 já no chão. Ou não, a Arquinha veio finalizando. Ferzi garante essa trade aqui pra cima dela. E a Lê agora tá sozinha no mundo, vem finalizando a Ferzi, mas é encontrada pela Laris, que traz esse ponto pra SWS 4x3. 4x3, a equipe da SWS trabalhou muito bem essa entrada, que foi aquele tiro que a Laris
fez em cima da Celex, né? Recuperando uma AWP que foi imprescindível para elas conseguirem pontuar nesse round. Ele deixou a Arquinha muito machucada, ganhando espaço, né? Garantindo ali que a rampa ficasse livre para elas conseguirem entrar no bomb. Não fizeram o plant da C4, mas conseguiram todas as eliminações. Já dificulta bastante a economia da Jaguares, que agora vem com um pistol seco, né? Tem só uma P250 em mãos. E agora elas vão tentar recuperar mais uma vez a vantagem que elas tinham no placar, Vicky. Exatamente. Mais uma vez, né? Como a gente disse, que o CT é ingrata à economia, né? Então elas já perdem totalmente o seu armamento, vem de pistols para esse round. E apostam num total seco, né? Somente uma jogadora comprou ali uma pistola, mas mesmo assim não tem colete, então tá de boa. Vão fazer de tudo para trazer esse ponto de volta, mas é um round lento, é um round tranquilo. A equipe da SWS, que tem as jogadoras ali pelo miolo, vão só usando seus utilitários e começa a acelerar o passo nessa passagem pro bomb site A. Celex que tá com o bomb, Lari consegue eliminação, uma pra garantir a kill. A Celex finaliza também a Lai, mas é 3 eliminações pra conta da SWS já, e o plant da C4 garantido. Vem pro retake a Topper junto com a Leia. A Topper, que tem uma K-47 nas mãos, vão acelerando o passo, faz a trocação acontecer aí no Era First. Finalizam as duas kills e o ponto fica pra SWS 5-3. É 5-3 no placar. Vi que não tinha muito o que fazer. Realmente era aquele round um pouco mais descartável, que a gente chama, né? Que é quando você vai para um round econômico e você faz o que você consegue fazer. Se você conseguir ganhar o round, que bom, né? Mas tentar tirar armamento, no caso, o Jaguares conseguiu tirar 2 armamentos da mão da equipe da SWS, que tem uma economia, de certa forma, estável. Agora as meninas conseguiram se organizar, mais ou menos. Ele não tá sobrando, mas também conseguiram fazer as suas compras. Então elas vêm para uma situação tranquila e essa vantagem no placar. E olha só, já tem avanço ali, viu? Arquinha dominando esse amarelo ali, conseguiu ter informação, mas já tem 2 eliminações para conta da First nesse round. Fazendo essa passagem pela rampa para a equipe da SWS, vem cravando a mira pelas costas. A Hera, que tá com 5 de vida, né? Tomou aquele tecazinho, amigo, para conseguir fazer a eliminação a First. Mas a Lirose já vem encontrando ali com a Lai, faz esse disparo. Tem informação da WP nessa região, traz aqui para cima dela também. Arquinha vem finalizando a lua. A Laris traz de volta, deixando o round num 2x2 agora. Era que já tá ouvindo a movimentação da jogadora ali pelo vidro. Vai avançando, tem que recuperar ali a C4, né, pra garantir esse plant. Enquanto a Lê tá achando que rolou essa rotação pro bomb site da A, né? Já foi subindo ali pelo duto. Enquanto a Era fica sozinha pelo bomb site B. A Alice agora vem fazendo essa passagem, vai recuperando a C4. Consegue dominando, cravando a mira, indo tranquilamente. Tem 30 segundos ainda para trabalhar. Já foi direto agora pro plant da C4. A Lari já garantiu e é retake por parte da equipe da Jaguares. A Kinha vem abrindo a mira, encontrada pela Era, que deixa somente a Lê no mundo. Ela que tá ali, ó, pelo double door, consegue eliminação, já traz a informação da Lari. Começa a acelerar o passo, traz o spray, garante a eliminação. Vai pro defuse da C4, garantindo o quarto ponto da Jaguares. Quarto ponto agora da Jaguares, está chegando pertinho ali da SWS, e eu acho que quem brilhou nesse round bastante, Vicky, foi a Arquinha, porque ela conseguiu fazer com que o time da SWS perdesse bastante tempo. Ela fez eliminação da Lua, que carregava C4 ali na rampinha da entrada do bombe da B. Com essa eliminação, a equipe da SWS precisou estudar melhor, ir abrir do Pix um pouco mais devagar, e a gente sabe que o contador vai contra quem tá jogando de terrorista, e elas acabaram perdendo o round aí, talvez, nessa entrada. Então, a Arquinha conseguiu, assim, brilhar demais. Teve as eliminações da Furze, claro que fez um entry de Alp maravilhoso, mas a Arquinha conseguiu brilhar bastante agora, e vamos ver o que vai ser, porque, olha só, mesmo a Jaguares tendo vencido esse round, olha o armamento delas, tá? Ainda é bastante dificultoso para elas em relação ao armamento da equipe terrorista. Com certeza, porém a Lirose bem posicionada, avançando pelo fora, consegue a first kill pra cima da Furze. Era encontrada em sequência ali, né?
traz a eliminação para cima da First e deixa a igualdade numérica ou não, né? A Lua já finaliza a Toffer, que estava avançando ali pelo troféu. Tem informação, a Era foi avançando enquanto a Quarkinha, somente a Celax e a Lendo Mundo para a continuidade desse round para a equipe da Jaguares. SWS que estava pelo fora, já tem jogadoras recuando, fica somente a Era ali, mas já está indo junto com as suas companheiras, enquanto a Lê está tentando surpreender, mas a Lua está nessa região, encaixa os disparos, finaliza a jogadora e a Celax sozinha no mundo agora. 50 segundos para trabalhar a equipe da SWS, que começa a acelerar o passo, vai garantindo o plant da C4, enquanto a Celax está nesse bom site também. Vai encontrando com a Lari, troca de armamento, vai encaixar os disparos para cima da Lua, e vai acelerando, vai encontrando, mas a Lera tava pelas costas, garante a eliminação, e o ponto é da SWS 6-4, Pirulita. 6-4 para SWS, que vem agora abrindo uma vantagem, uma leve vantagem, né? No placar, quase que garantindo esse half a favor delas, bastante interessante para as meninas da SWS. E esse avanço da Toffer ali pelo miolo não deu muito certo. A gente observa que a Jaguares tentou fazer uma variação tática, em vez de ficar marcando dentro do bombe como elas estavam fazendo anteriormente, fizeram um avanço ali pela região do fora, teve avanço da Toffer também ali pelo troféu, acabou morrendo, sendo eliminada no miolo. Então, talvez elas percebam que não foi a melhor tática a ser adotada. E agora elas vêm para um semi-forçado mais uma vez. Tem só uma MP7 ali na mão da Celax e um sonho, né? A Lari já pegou a informação, viu? A passagem da jogadora acelerando ali pelo metal, enquanto as jogadoras já estão fazendo um round rápido pela região do fora. Somente a Celax com essa MP9 já tem informação para essa passagem das jogadoras ali pelo fora. Então ela já fica marotada ali pelo bom site da B. Vai tentar surpreender as jogadoras e a Lê também tá pelo luto. Olha a Arquinha, consegue eliminação. Ali vem com 15 disparos, duas kills sua conta. Enquanto a Arquinha finaliza também a First, traz esse round de volta para a equipe da Jaguares. Sobra somente a Lares no mundo que tá pelo terra. Não tem a C4 e vai tentando ali buscar esse round de volta, mas a Arquinha finaliza a terceira kill do round e o ponto é da Jaguares, 6-5. 6-5, Vicky, que aprontou agora a Arquinha com a Lê? A gente falou que a Arquinha e a Lê são jogadoras muito fortes e muito experientes e um round que era praticamente garantido para a equipe da SWS foi para conta da Jaguares, que conseguiu fazer esse round eco brilhar. Conseguiram trazer esse armamento todo e colocou a economia da SWS numa situação complicadíssima. Agora elas forçando tudo que podem para se recolocarem, para não deixar a Jaguares abrir mais vantagem no placar. E que round, né? Que tática que elas adotaram. Demais, demais. E que domínio, né? Surpreenderam bastante as jogadoras e as pistas estão quentes. E vamos ver agora esse trabalho de pista por parte da SWS. A Celax já encontrando com a Lai. Fecha a passagem da rampa. A Toffer finaliza também a Era. Já tem informação da C4. Fica na vantagem numérica agora a equipe da Jaguares. A Toffer tá esperto, vai vir na pezinho, né, da jogadora, garante a segunda eliminação, tem a First também nessa região, e olha só, a Lê já vindo pelas costas, vem acelerando o passo, vai tentando falar, e traz o spray, finaliza a jogadora, e a First traz a Toffer ao chão, e fica aí sozinho, agora foi eliminada, e tá tudo igual por aqui novamente, Pirulita, 6-6. 6-6, vi que a gente não podia esperar um jogo diferente do que um jogo pegado desse ponto a ponto de cada equipe. E olha só, a entrada das meninas até que foi eficiente até a região da rampa, mas elas não contavam ali com aquela jogadora que conseguiu ver o pezinho por detrás da smoke. A gente não pode brincar dentro assim, dentro do servidor, né? As meninas são muito experientes, muito perigosas, eu diria. E olha só, tem a AK-47 do lado CT, eu gosto muito de reforçar essa informação. Pra quem não sabe, a AK, você dá um tiro na cabeça, mesmo você tendo de capa, você consegue te dar o HS, mas já tem confronto. Tem confronto, é muito rápido, Vicky. Muito rápido e três eliminações pra conta já da Jaguares. Olha ali, muito bem posicionada, traz duas eliminações ali pra fazer, bem finalizando. E a Jaguares sai na frente agora, 7-6. 7-6, e que eu vou finalizar o meu raciocínio aqui, o meu pensamento que eu falei pra você e complementar ainda que as eliminações que foram feitas nesse round foram de AK-47. Então você ter uma AK em mãos do lado CT, um tiro na cabeça ela mata, é muito vantajoso mesmo em relação a M4, que seria o hit equiparado pra equipe contra terrorista. E essa vantagem é delas, tanto que elas conseguiram pontuar, né? A Lê muito bem posicionada ali, brilhou bastante nesse round, ponto da Jaguares.
agora a gente vem... Opa! Agora a gente vem pra esse próximo round acontecendo pela região do fora. Tem 4 jogadores por parte da SWS. A Lari já consegue a primeira kill em cima da Lerosé. Vão fazendo essa passagem. Tem a Smoke, mas elas passam pela Smoke mesmo. Olha a Arquinha atrás da eliminação, mas foi pegar logo em sequência pela Lua. E tem um 4 contra 3. Lai tá muito bem posicionada. A Toffer vai avançando. É encontrada a Era, também finaliza a Zelax. E a Lê já tá sendo encontrada pela Era também, que garante um empate nesse mapa novamente. 7-7. 7-7, agora último round desse primeiro half, muitíssimo equilibrado, né? Quem disse que ia ter vantagem para um lado? Não teve. As duas equipes estão jogando muito bem, agora vão investir tudo que podem em armamentos, utilitárias. E a gente, no round passado, a equipe da SWS fez um ótimo uso, né, desses recursos que o jogo oferece. E exploraram ali a área do fora, que elas vêm usando bem pouco, elas vêm trabalhando mais pelo miolo. É, e pela região dos troféus ali, agora exploraram o lado fora e vem fazendo um jogo mais rápido pra esse round também. Exatamente, tá rolando trocação já com duas eliminações pra conta, a Lua fica com essa vantagem numérica ou não, né? Já tá tudo encaixando por ali, é um 3x2 agora. Recupera ali a C4 Alaris nessa passagem pro bom site da A. A Toffer que tá ali pelo cat, faz aquela smoke, né, pra tentar pegar o pixel das jogadoras pelo bomb, mas não rola o plant ainda. Vão fazendo esse domínio, prepara agora o plant da C4 Alaris, enquanto a Arquinha já vem avançando, vai fazendo uma passagem ali pelo cat, vem com as jogadoras, vem finalizando a Alaris, traz ali os disparos pra cima da Ferd, mas é encontrada pela jogadora. Todo mundo machucado e somente a Toffer no mundo com 100 de vida, vem acelerando ali, né, pela terra, tá no shield, tá tranquilo, tem utilitários ainda pra trabalhar e... vai pra cima, é o último round dessa primeira metade. A Lai tava esperta, First, e consegue ajudar sua companheira. A eliminação tá feita e o ponto é da SWS, 8-7. 8-7 agora é esse... Esqueça a internet que você conhecia. Esqueça cair, travar. Oi Fibra chegou para mudar tudo isso com alta velocidade e estabilidade de Oi Fibra. Sua vida digital é mais real do que nunca. Oi Fibra muda tudo. Pergunta para quem tem. Oi. Agora sim, Vic. Foi 8-7. A SWS conseguiu pontuar esse último ponto, né? Do primeiro half, as meninas jogaram muito bem. Que entrada ali que a Lua fez, entrou bastante rápida pela porta azul ali, conseguiu fazer essas duas primeiras eliminações, fizeram com que a Jaguares perdesse o bombe muito rápido. A Arquinha até tentou marotar ali por cima do cat, mas não conseguiu, e a SWS veio pontuando, e agora vira para o lado CT. Quem será que vai levar a melhor agora? Fica bastante complicado e bastante difícil, porque o jogo está bastante equilibrado, né, Vicky? Tá muito equilibrado, foi round a round por aqui, Pirulita, tá intenso, somente um ponto de diferença, agora faz essa troca de lados por aqui, começando a mudar um pouco a história. A equipe da Jaguares que vem do lado TR agora, enquanto a Jaguares, opa, ao contrário, Jaguares vem do lado TR, enquanto a SWS vem do lado CT, vai mudar um pouco a história por aqui, vamos ver como que vão se sair ambas as equipes, né, mas do jeito que tá indo... O cheiro dele. É, tem cheirinho de OT? Tem aquele cheirinho de OT, a gente gosta quando tem OT. Bom, são duas equipes muito fortes que estão jogando muito bem, não tem como ser muito diferente, né, Vicky? Não tem como ser diferente, tá intenso, tá muito... parelho, né, esse confronto, mas vamos ler ali, ó, tem hashtag pra gente mandando ali, ó, o plano mandou, mulher, a gente vem ali com a hashtag do plano, que manda ali, ó, enquanto não temos o plano em campo, que tal assistirmos as minas mais bala tensa do cenário? O calendário hoje começa o relegation do Girls League. Olha só, realmente, tem bala tensa rolando por aqui, né, Pirulita? Tem bala muito tensa aqui rolando, tá bastante complicada para uma equipe conseguir uma vantagem maior, não tem como, né, você abrir essa vantagem tão gigantesca, porque as duas equipes são muito fortes, são grandes demais as meninas dentro do servidor, elas têm uma habilidade tremenda, incrível, assim, todas elas. A gente vê que a Arquinha brilhou bastante no ganho de informações, né, por parte da
ali do lado, do lado contra-terrorista, perdão, a Toffer, que conseguiu fazer esses avanços por parte das Jaguares, fez esse ganho de espaço que muitas vezes favoreceu a elas. Mas ali a gente também teve vários embates da Lari também, que entrou de AWP e brilhou bastante. E olha só, Vi, que tem jogo na tela mais uma vez. Exatamente, o jogo tá de volta e a gente vai para esse pistol round na troca de lados. Pistol round aqui pode dar rumo a essa partida agora, pode dizer como que pode ser ou não, né? Porque a gente tá vendo que é tão round a round que eu não duvido mais de nada por aqui. E agora a gente vem para esse round de pistol com a Little Zay ali com utilitários, também tem utilitários nas mãos da Lê, enquanto três coletes na Toffer, na Celex e na Arquinha. A gente vem com a SWS também com utilitários nas mãos da Lua, Defuse Kit também e quatro coletes nas mãos, ou no caso, no corpo da jogadora. E olha a equipe da Jaguares, acelera o passo ali pelo bom site da A, consegue já duas eliminações, a Era vem pro confronto pelo miolo, finaliza a Little Z, tá pelo metal, vem ali também fazendo o domínio dessa região, abre a porta, ou não, abre, não abre, a Toffer não tava deixando, já tem confronto acontecendo, ali já tem informação, deixa muito dano em cima das jogadoras, e olha a Cela, vai dando a volta, Cachorro HS, foi pega pela Lua, Arquinha atrás de volta pra cima dela, foi finalizar o ponto ali, a Toffer, e tá garantido um empate novamente, 8-8 por aqui. Tudo igual, Vicky, no placar, 8-8. A equipe da Jaguares agora, que conseguiu fazer o plant da C4 e também todas as eliminações, né? Conseguiram ali encher o banco de dinheiro, provavelmente virão bastante armadas para esse próximo round. Quando a gente faz esse pistol do segundo half, é bastante bom, porque você consegue ganhar dinheiro para comprar os seus equipamentos e levar praticamente dois ou três rounds na conta. Então pode ser que sim, o lado terrorista agora tenha essa vantagem, a economia favorece as meninas, visto que a SWS agora vem num round totalmente econômico, talvez com um ou dois pistols forçados. Então vamos ver como é que as meninas vão conseguir trabalhar isso daí. Vamos ver, né? Já tem a 3AK-47 nas mãos da equipe da Jaguares. Passagem já sendo feita ali pelo Secret, acelerando muito o round, né? A equipe da Jaguares fazendo esse domínio. E olha, já tem a jogadora lá avançadíssima. First fez o domínio ali do metal, vai encontrando, né, a informação pelo miolo, não tem ninguém. Bom site já dominado ali por parte da Jaguares, garantindo já esse plant da C4 em segundos desse início de round, sem nenhum confronto, é um 5 contra 5. A gente já tem informação das jogadoras vindo pela rampa, consegue uma eliminação, fica num 5 contra 4, bem posicionadas as jogadoras da Jaguares. Vai caçando a jogadora. A Lê vem buscando informação. Traz ali a primeira eliminação em cima da Lari. Se dispara pra cima dela e encaixa uma balaça. A equipe da SWS finalizando ali a Lê. E fica num 4 contra 3. Little Zay que quer fazer essas eliminações. Vai avançando. Consegue encaixar o spray. Busca duas jogadoras. Deixa somente a Era no mundo. Que tá ali pelo miolo. O ponto tá garantido pra Jaguares, que sai na frente 9-8. 9-8, agora a Jaguares consegue pontuar e sair à frente do placar. Como eu falei pra você, né, Vicky, quando você ganha esse pistol round, você consegue garantir um ou dois rounds a mais também, porque você tá armado. Então você força o seu inimigo a trazer uma economia um pouco mais baixa, e se você conseguir ganhar bem na bala e na tática, você garante esses dois rounds com mais facilidade, a gente pode dizer assim. E a Jaguares agora investiu nesse plant rápido, né, entraram bem rapidinho ali pelo Secret, a Little Z, que brilhou bastante, fez três eliminações, foi um ponto bastante seguro pelo lado da Jaguares, mas agora fica bastante perigoso, porque tem três famas na mão das meninas da SWS, tem M4 também, então tem, assim, um equilíbrio de armamentos, um equilíbrio bélico, e bastante utilitária sendo feita agora pela equipe da Jaguares. Exatamente, tem armado bom, né, por parte da Jaguares, tem três famas por parte da SWS, tem até bastante utilitários. Arquinha já encontra com a Ferzi nesse round, faz a primeira eliminação, Lirozinho encontra com o avanço da equipe da SWS, faz duas eliminações, finaliza também a Lai, e sobra somente a Era no mundo, ela que tá ali, ó, pelo bombsite não, tá pelo troféu, né, avançando ali pra tentar
garantir alguma eliminação ou guardar essa fama, pode encontrar com a tua oferta top tá alinhada e é finalizada. Recupera essa K47 e vai tentar guardar. Já tem o plant da C4, vai tentar guardar mais a Celax, já foi caçar, é eliminada também a Celax e sobra um 3x1. Nem vale a pena ela tentar, né? Vai tentando só guardar essa K47, foi lá pra base CT, a Arquinha tá caçando a jogadora, mas o tempo da C4 tá chegando ao fim, vai explodir e o ponto vai ficando pra equipe da Jaguares 10x8. Ela consegue eliminação ainda pra cima da Lê, foi pega em sequência pela Arquinha e o ponto mais que garantido, 10x8. Pois é, a Era que sobreviveu agora, assim, até os últimos segundinhos do round, conseguiu tirar 3 armamentos da equipe do CT, né? Então, assim, da equipe TR, conseguiu, ela ia aqui aguardar essa K-47, ele seria uma ótima vantagem para ela, acabou não conseguindo também, mas tirou 3 armamentos, que prejudica bastante a economia das meninas da Jaguares. Então, precisa agora ver o que vai acontecer e... Como eu disse, esse WS agora vai vir com um round mais econômico e já tem eliminação da Celax. Início de round quente por aqui, a Celax faz essa primeira eliminação já com vantagem para a equipe da Jaguares. Pistol por parte da SWS, vão dominando, né, a região do bombsite, picando ali as jogadoras, tem avanço pelo troféu também. A Lua aqui tá muito avançada ali pelo amarelo, tenta acelerar o passo, mas ali tá esperto, finaliza a jogadora, tem disparo com as jogadoras e vem a Like, ela tira aqui, o Leiros faz 2 eliminações, mas foi pega em sequência pela Like, tá quente com essa vida aqui, tenta fazer o prepare, mas é pega pela Arquinha e o ponto fica pra Jaguares. 11x8, Vic, fica bastante perigosa agora a situação da SWS, né, que não tem a melhor economia de todas, elas vão conseguir comprar, claro, mas fica difícil se elas perderem o round, então elas têm que ser um round bastante cuidadoso, o 12º ponto, eu costumo dizer, se você deixa o seu inimigo pontuar, fica bastante difícil de você se recolocar em jogo, e a Jaguares vem bastante forte mesmo para dentro do servidor, e a Arquinha veio brava ali, né, na região da portinha, porque ela deu até um TK na colega dela, então você vê que as meninas vêm no gás de querer eliminação. Bom lugar, o avanço e conseguem já a first kill pelo meio. E enquanto tá um round um pouco mais tranquilo agora, as jogadoras só estão posicionadas ali pelo miolo, avançando lentamente pelo troféu. Vem ali, agora sim, pode rolar esse ponto. Vem ali, tem encaixe freio, tem tubarado pra cima da jogadora. Puxou o Molotov, mas a Purge conseguiu a eliminação ainda pra cima da Lê, pegando essa vantagem numérica pra equipe da SWS. E o domínio do bombsite B garantido, vem pro plant da C4, já a equipe da Jaguares consegue fazer sem muita dificuldade, mas a Lara já vem pro lado do Bodor, encontra com a Arquinha, a Lirozinha faz a trade de eliminação pra cima dela. E vem pro ET, que a equipe da Black que tem 2 jogadoras muito machucadas, a Lua vem finalizando, só principalmente a Celis, que garante a eliminação pra cima da Lai, vem pro repique com a sua WP, trava a mira por aqui, e a Forza que tem a WP também nas mãos, olha os disparos, consegue fazer os disparos, mas a Forza posiciona sua mira, garante a eliminação e vai pro defuse da C4, garantindo o ponto pra SWS, 11x9. Consegue mais uma vez, quer dizer, consegue agora, né? Conseguir se reposicionar no jogo, a SWS pontuou e precisava ir muito desse ponto, né? Ali a Frase tava meio brava, atirando no corpo da colega de trabalho, mas assim... Conseguiu trabalhar muito bem, retake excelente, ficaram muito calmas e bem posicionadas, esperando que as meninas dessem a cara, e foi o que aconteceu, e conseguiram agora se reposicionar dentro desse jogo, que tá muito pegado, né, Vicky? Tá pegado demais, Pirulita. Enquanto a gente tá nesse jogo pegado intenso, eu quero saber da galera fazendo a interação com a gente na hashtag. Mande aí sua hashtag lá no hashtag GirlsLeague. E olha só, o Necro mandou ali, passem o vídeo da Nessie de novo. Tão querendo demais esse vídeo da Nessie de novo, hein, Pirulita? Você é da mesma opinião? Porque eu quero muito ver esse vídeo também. Eu quero demais, ela é maravilhosa. Incrível, o round já tá acontecendo, tem eliminação pra todo lado e já vantagem numérica pra equipe da Jaguares. Plant da C4 já garantido, vem fazendo esse domínio e olha a Arquinha finalizando já a Fersey.
Sobra agora somente a Lari, já encontrada também pela Arquinha. Consegue mais uma eliminação nesse round, garantindo já 3 kills. A Celax veio finalizando e o ponto fica para Jaguares, 12-9. 12-9, Celax e Arquinha, que dupla, né? Elas que venceram o round, fizeram todas as eliminações. Arquinha é uma jogadora muito forte ali. Aquela eliminação que ela fez no Terra... É um pixel bastante difícil da gente conseguir visualizar, que é que a gente tem o raio-x, né, Vicky? Quem tá assistindo a transmissão tem o raio-x, então tem uma noção maior. Mas quando a gente tá dentro do servidor, é bastante complicado de ver naquele posicionamento. Então a gente sabe que a Kim é uma jogadora que é muito forte na mira. E agora a SWS vem pra um round forçadinho, só de pistola, pra tentar se recuperar dentro desse jogo. E tem chance, viu? Tem bastante chance, porque as meninas vêm forte na bala. Tão forte, mas a Topher já tá pelo bomb B, consegue, ele fez o clique e me traz a eliminação pra cima da Thursday, garantindo o seu espaço. Essa passagem pro bomb B aconteceu tão rápido que eu nem vi por aqui. Trocação acontecendo, a Lua finaliza a Lê, flash da C4 garantido e a Lua tem agora uma K47 em mãos. Smokes acontecendo, vem pro trabalho de retake, agora a equipe da SWS muito bem posicionada, a Celax já vem finalizando a era, crava a mira novamente pelo Dumbledore, né, nesse avanço, a Leroy que tá bem posicionada, tentando ali tirar o armamento se os jogadores tentarem esse round, mas aparentemente não vão tentar, não, vão guardar esse colete, essa K47, importantíssima, né, pra economia, principalmente do LCT, que é complicada, e o ponto fica pra Jaguares, 13-9. Com certeza, Vicky, foi a melhor escolha das meninas de guardar esse armamento e também a utilitária e afins que elas tinham no seu inventário, né? Muito importante que elas se recuperem economicamente. Para conseguir segurar, elas têm que ter utilitárias. Quando você vem do lado contra-terrorista, é importante você deixar o TR recuado. Eles precisam recuar, eles não podem ganhar espaço, porque conforme você ganha espaço, você domina o bomba, enfim. Como as meninas agora, da Jaguares agora conseguiram ganhar esse bomb B com bastante facilidade, ganharam espaço muito rápido, elas tomaram a decisão correta e talvez seja o momento de pedir um pause, né? Momentos decisivos já dessa Nuk, talvez seja um bom momento para pedir um pause. Com certeza seria um bom momento, realmente, são rounds em sequência, lá consegue a primeira eliminação desse round, mas a Leroy já vem fazendo a frente, lá finaliza, Celas garante também a kill, Lua tá pelo bomb, finaliza ali e fica um 3x2, agora vantagem numérica pra equipe da SWS. Celas que já tá pelo bomb site da B, vem fazendo essa passagem, garantindo o plant da C4, mas tem a WP cravadíssima na mira pra cima dela. Uou! Ela abre e faz o disparo, consegue a kill e deixa num 2x2 agora. Ela que crava, mira novamente no mesmo posicionamento, tenta os disparos ali, a Lua, mas não consegue sucesso. Vem cravando a mira agora pra cima dela também. Estão fazendo utilitários. E que é isso, Lua? Que bala! Faz ali o clique, garante eliminação pra cima dela. Sobra somente a Arquinha no mundo contra duas jogadoras do tempo da C4. Tá passando, tá acelerando, tá chegando ao fim. Enquanto a Arquinha garante eliminação, Lua finaliza a jogadora. Vai fazer o clique da C4 e... Conseguiu, não conseguiu, conseguiu. Garantiu o defuse. O ponto é da SWS, 13-10. 13-10, agora vem se recolocando no jogo a SWS e olha só como é que vem o dano de utilitários da Arquinha. Arquinha e Leroy fazendo mais de 300 pontos de dano de utilitárias, enquanto a equipe da SWS não tem tudo isso, somando todas as jogadoras. Então a gente percebe que é importante sim utilizar as utilitárias, especialmente você estando do lado CT para segurar o bombe. E eu percebo que a SWS hoje traz um bombe bem um pouco mais fragilizado, né? A Jaguares está entrando com bastante facilidade para esse bombe. Então, talvez seja necessário rever qual é a tática que elas vêm utilizando para essa entrada. E agora veio a era, né? E fechou o bombe. A Arquinha passou pela Molotov e ficou com 1 de vida. Não teve dificuldades para finalizar a Arquinha ali pelo bomb site da B. Conseguiu tranquilamente essa eliminação. 2 kills já na conta da SWS. E a vantagem numérica, e olha onde tá a C4, Pirulita, tá nas mãos das jogadoras SWS, na visão. Difícil a vida agora pra Jaguares nesse round. Pois é, elas têm armamento,
tempo, mas a vantagem de posicionamento é completamente da SWS e talvez seja interessante guivar desse round. E a Toffer ainda tentou. Foi ali avançando, mas a WP já estava cravada nela, conseguiu finalizar. E um 4 contra 3, contra 2 acontecendo. E a Like tá vindo pelas costas, vai encontrando ali Cassela, que se finaliza a jogadora, somente a Little Z no mundo, que não tem tempo, não tem ali... Ah, não tem tempo não, foi encontrada pela Lua, não deu nem tempo de piscar, ela foi encontrada, eliminada, e o ponto tá garantido pra SWS, 13 a 11. 13 a 11, agora a SWS tá chegando pertinho mais uma vez da Jaguares, não quer deixar as meninas levarem esse mapa que é a escolha da SWS, lembrando, né? Então a gente sabe que elas vieram bastante treinadas e a Era ali conseguiu fazer essa primeira eliminação pra cima da Arquinha, que não entrou no Bomb B dessa vez, ela até entrou, mas foi difícil de continuar, a Era foi mais rápida, fez a eliminação por cima e fica agora bastante difícil a situação da Jaguares. É complicada que vem pra esses... Pistol, né, com os utilitários, alguns coletes, né, um forçado, né, nesse momento. Fica difícil a vida, tem os jogadores totalmente ali pelo miolo, mas a Lua, olha, no pre-fire, no meio da smoke, consegue eliminação, vai buscar também a Arquinha, deixa o dano pra cima da Little Z, mas é eliminada. Faz o domínio do bombsite da A, né, agora a equipe da Jaguares tentando fazer o plant da C4, mas é 4 contra 3, já consegue fazer o plant da C4 da Little Z, Laris que tá pela terra, né, também tem jogadores chegando pra ajudar sua companheira, enquanto a Lai tá lá pelo Suncash. Foi avançando a Little Z, consegue a eliminação já, a Lari começa a acelerar o passo, a Lai vem finalizando, sobra somente a Celax do mundo e garante já o defuse, vai acelerando, consegue a eliminação, mas foi pega pela Era, defuse garantido e o ponto da SWS, 13 a 12. Somente um ponto de diferença, Pirulita. Um ponto somente ali, elas estão encostando, vem bem pertinho da equipe das Jaguares. E a Lua que fez ali aquelas duas eliminações no round, uma delas ela fez cega e dentro da smoke num pré-fire, que a gente percebe que é uma jogadora que tem bastante noção de jogo. A Jaguares até conseguiu colocar a C4 no chão e recuperar um armamento, mas a equipe da SWS conseguiu esse retake brilhante, muito difícil inclusive, porque o bomb vinha todo smokado, né? As meninas fecharam o bomb, mesmo assim a SWS brilhou no momento de fazer esse retake, ponto mais do que merecido. Com certeza, muito bem encaixado, né? Tinha smoke pra todo lado e mesmo assim a Lua, com aquele pre-fire no meio da smoke, conseguiu essa kill pra começar bem, né? Um ponto de diferença, agora é round armado por ambas as equipes, já tem a Forge com a sua WP cravadíssima pela rampa e um round tranquilo pra equipe da Jaguares agora. Era perto, consegue eliminação, traz duas kills, já era nesse início de round, sobrando somente a Lirozy e a Celax nesse momento. C4 já tá no chão, na visão da SWS. Utilitários, vem flashbang, vem smoke, vem HE, tá difícil a vida ali pra Celax. Olha, no meio da smoke, deixa muito dano, já vem encaixando os disparos, ela vem finalizando mais uma kill nesse round. Sobra somente a Little Z no mundo, ela que tá ali pelo miolo, vai recuando, provavelmente tentando marotar as jogadoras nesse round. Vou tentar aguardar, né, Vicky? É uma opção bastante interessante pra ela também, talvez tirar um armamento, porque é bastante difícil. Tendo as meninas da CT, olha, conseguiu fazer uma eliminação agora, possivelmente ela consegue mais uma. Mas é interessante, sim, ela tirar os armamentos, tentar quebrar a economia. É, a Ferzi conseguiu essa eliminação em cima da Lirozy. E olha só, eu tinha uma piada muito infame pra fazer agora, Vicky. Eu não sei se você vai deixar eu fazer. Será que eu devo? Ai, olha. Fica à vontade. Olha, Vicky, eu ia se falar eu vou pra entender, você o seguinte. Não, eu tenho certeza que você vai, porque você estava atenta no jogo. Porque a Era fez esse round, né, com três eliminações. Eu ia falar que a C4 já era, Vicky. Entendeu. Foi perfeita, entendeu? Realmente. Foi perfeita. Eu achei muito boa, porque a Era brilhou muito. Aí a C4 ficou na posse dela. Ela segurou muito bem ali na região da rampa. Assim, nós fazemos piadas ruins, mas a gente quer divertir vocês. E realmente a Era brilhou. A C4 já era. Ficou em posse das meninas da SWS, que se recolocaram no jogo e conseguiram empatar mais uma vez. E já subiram ali, Vicky, você pode perceber que elas já conseguiram subir o dano de utilitárias, então vem utilizando sim, deixando o bombe um pouquinho mais fechado
e trazendo essa vantagem, né? Não é à toa que elas conseguiram se recuperar. Exatamente. Tem ali a tropa da Era no chat e disseram assim, Perurita, tá andando muito com a Nessie. Olha, isso é verdade. Isso é total. É possível, eu acho a Nessie muito maravilhosa, gosto muito dela. Inclusive, um beijo, Nessie, a nossa apresentadora God, maravilhosa e incrível demais, né? Inclusive, fez aquele vídeo incrível pra gente, pra acompanhar um jogo incrível desse, né? 13-13. Ai, Vicky, eu tô sentindo um cheirinho. Mas é aquilo, um, né? Tem a Nessie no chat. A chance de vir o OT é grande. Então, eu não espero mais nada por aqui, Pirulita. Tá intenso. E olha, falaram ali, Nessie Academy. Então, a gente tá aprendendo muito com a Nessie. Queria dizer, Nessie, um beijo no seu coração. Eu sei que você está aí, ó, me ouvindo. Inclusive, eu tô te vendo. Mas... é, um beijo, né? A gente tá aprendendo bastante. Nessie tá fazendo escola, né? Uma pessoa maravilhosa, que ensina bastante a gente, uma menina muito experiente. E o chat tá gostando, aparentemente, né? Gostaram da minha piada. As piadas são ruins, mas a Caster é legal. É, esse jogo tá bastante pegado. Sem dúvidas. Ela já era pra Jaguares, realmente, nesse round... foi, já era pra Jaguares, porque ela foi brilhante, né? A mira dela, o posicionamento dela foi tudo incrível. E ficou com a posse da C4 ainda. Não teve muito o que fazer. Já era. E já era o pause também. Agora a gente vai ter esse round por aqui. Tudo empatado nesse mapa da Nuke. Tudo empatado, Vicky. Olha só, Jaguares mais uma vez vindo de um round semi-forçado. Bastante perigoso pra elas, né? Perigosíssimo. A trocação já tá acontecendo, hein? Pra lá, encaixa o spray, finaliza duas jogadoras. Fez Hilaris, garante mais duas kills. E aí fica somente a Arquinha no mundo, que é encontrada, eliminada. E SWS pontua novamente, saindo na frente, 14-13. A SWS, que agora está a um trisquinho, assim, do map point. Fica bastante perigoso pra elas, mas elas estão muito confortáveis. É o seu mapa de escolha, elas sabem muito bem o que estão fazendo. As meninas devem estar pensando assim, as Jaguares, vou até deixar elas passarem na frente pra não falar que foi, pra falar um pouquinho que foi difícil, porque tá muito fácil pra gente. Não vou deixar elas ficarem nessa dificuldade. As meninas estão brilhando demais. E olha como vem as utilitárias da equipe da Jaguares agora, Vi. Tem Smoke, paredão, né? Aquela paredão pelo fora pra conseguir fazer essa passagem ali pelo Secret. Você pegou o pixel, Vicky? Conseguiu? Não consegui, a câmera tava aérea, né? Então a gente fica só com aquele aquela imagem maravilhosa do paredão se formando, né? Então, a gente... Pode falar, Brulita, fica à vontade. Não, eu ia comentar com você que round cadenciado da Jaguares agora, bem diferente do que elas vinham adotando anteriormente, né? Que bem aceleradas agora fizeram round bem mais devagar. Sim, a passagem já aconteceu também pelo Secret, domínio do metrô. Vão avançando pro montagem da B. Avança agora a Laris, a Little faz a eliminação, mas a Lua traz de volta pra cima dela. E um 4 contra 4 agora. A Lei consegue mais uma eliminação importante. Puxa a mira pra finalizar a Lua também. 4 contra 2, plant da C4 garantido. Mudou totalmente o rumo, era B, mas tá na A. Plant garantido e um 4 contra 2. First tá de AWP nas mãos e a Era com uma AK-47. Vão fazendo a trocação lá pelo troféu, Era finaliza a Lê. E vão fazendo essas eliminações, mas estão achando que é bomb site B. E na verdade é bomb site A. Eu acho que elas confundiram o bomb, Vicky. Realmente, elas realmente confundiram o bomb. Ou elas estão smokando pra segurar o armamento, talvez, pra guardar? Acho que agora elas perceberam que era na A, né? É, então, no momento ali, até então, não. Elas estavam realmente apostando nesse bomb site B, mas não é nessa região. Era o bomb site A. Bomba vai explodir, o ponto vai ficando pra Jaguares. 14-14. Tudo igual novamente. Mais uma vez, tudo igual, Vicky, tá pontinho a pontinho, uma vai pra frente, depois a outra vai, e eu sinto um cheiro fortíssimo de OT aqui, porque as meninas estão jogando demais.
Agora a SWS vai trazer o armamento, né, do round passado que elas trouxeram. Elas têm dinheiro também para comprar o restante dos armamentos. É muito importante fazer o uso das utilitárias de volta, né? A gente percebe que a Jaguares faz esse paredão de smoke, então tem que fazer de volta. Talvez um avanço ou exatamente o que ela tentou fazer ali no Secret. E eu vou deixar para você narrar os combates que estão acontecendo. Tem bastante combate, né? A Lari já tá miada ali também. Tentou fazer o avanço pelo amarelo, mas já recuou, né? Ficou com muito dano, vai voltando e ficando safe do safe por aqui. E é um round lento agora, um round um pouco mais tranquilo por ambas as equipes. Estão fazendo esses domínios, né? Cravando a mira, tentando buscar talvez um avanço da equipe CT, mas é 29º round. As duas equipes estão safe do safe, ou não, né? Olha, a gente tá verde. Avançadíssima pra trazer essa primeira kill no round, ali em cima da Toffer. Bastante interessante esse avanço na região do troféu. Você ganha muito espaço, né? A equipe terrorista fica muito comprimida, difícil de trabalhar. Um round tranquilo, 40 segundos para trabalhar agora a equipe da Jaguares. Olha onde está a Celax, né? Com essa passagem ali pelo Cat. Vem surpreendendo, pega, né, a lua de costas, mas a Liza vem finalizando ali, traz de volta a arquinha para cima dela, 3x3 agora. E a passagem do Bombsite dá, conseguindo ali, ó, garantir esse plant da C4. Olha, a Furze tá pelas costas, deixa muito dano ali em cima da cela, que está com somente 11 de vida agora. Faz aquela flashbang e vão tentando redominar esse bombsite da Alirose, muito bem posicionada. Alguma movimentação, vem a Pinha, consegue fazer eliminação, mas foi pega pela Era. Consegue eliminação ali pra cima da jogadora, atrás da última kill e é map point pra Jaguares! Map point agora para Jaguares. Vicky, que round foi esse? As meninas que fizeram uma entrada em dois tempos, investiram ali no fora, fizeram o paredão, depois voltaram tudo e conseguiram fazer o domínio desse bombear, deixou as meninas da SWS para fazer um retake complicadíssimo. Elas que tentaram, não deixaram barato, quiseram sim ir para o jogo, mas acabaram não conseguindo. Quem pontuou foi a equipe da Jaguares e agora, né, forçaram mais uma vez tudo que poderiam, porque tem que ganhar agora para tentar trazer o OT. É o famoso round GG ou OT, né? O que vai ser a gente não sabe. Tem um round acontecendo ainda sem eliminações, bastante utilitários, Molotov, Smoke na passagem ali pelo fora. Lares avançadíssima, já tem ali informação da tela, que vai fazendo essa trocação, é troca de danos até então. Vai avançando, já Tech9 garante a kill, mas é pega pela Ferzi. E um 4 contra 4. Que já vem rotacionando, fica lá safe, né, pela base CT, nessa passagem das jogadoras. Lá e garante a kill pra cima da Lê. 4 contra 3, vantagem numérica da equipe da SWS. E round tranquilo agora, quem é que vai fazendo strafe, consegue eliminação já pra cima da lua, prepara a Molotov. Vai fazendo a passagem, mas já tá chegando todo mundo por aqui. Já tem a Ferzi de AWP ali pelo Cat. Lá e tá pelo bombsite. E vai strafando. Passagem já pelo duto ali por parte da Little Z. Little Z que tá cravando a mira. A Ferzi já chega ali pela rampa cravadíssima nessa passagem do bombsite. 28 segundos para trabalhar agora a equipe da Jaguares. Arquinha já vem finalizando a live. Pega essa vantagem numérica agora para a equipe da Jaguares, que muda totalmente a rota. Volta para esse bom site da garantia o plant da C4 de Alirose. As jogadoras da SWS estão vindo pelo miolo. E olha só a kill já para cima da Alirose. 2x2 agora. Vai avançando a Era, vem abrindo a mira. Opa, viu ali a passagem da Arquinha pro duto falso. Vem abrindo a mira, vem fazendo tranquilamente a passagem. A Toffer já tá esperta. Quem faz a eliminação? O Firze finaliza a jogadora. É 1x1 na tela. E faz o clique da C4. Vem a Toffer, vai abrindo a mira, faz o. Vai chamando atenção, garante a eliminação. E finaliza o mapa, pirulita. 16 a 14. O ponto fica pra Jaguares, que leva o mapa de escolha da sua adversária.